Ô, Rodrigo, é sempre uma possibilidade. Por que não colocar no jogo? Eu gostaria de saber como você me convence a não colocar o Ikki de Leão no jogo. Não sei qual que seria um argumento inteligente de não fazer isso. Ele vai aparecer algum dia. E quando ele aparecer, vai ter o hype da galera, né? Porque agora a gente vai enfrentar um Albafka e um Sagma Maligno. Um Orfeu. Isso pede o quê? Isso pede o quê? Isso pede o quê? Pede um Mu. Vamos jogar de Mu agora, galera. Agora, como vai mitar, o cara não tem controle. Não tá com aquela comp de congelamento irritante. Falta nada que jogou. E aí a gente vai esperar o quê? O nosso inimigo matar, né, doido? Ó, meu Mu tá assim, ó. 5, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Sem nenhum volume de habilidade, só com cópia, tá? Quem que falou aí que o Mu não joga? Vamos ver agora. Não lembro. Foi o Messias, né, Messias? Falou que o Mu não joga mais. Vamos conferir a veracidade de tal informação. Inclusive, ele marcou o Mu, né? Tô ferrado. Mas a gente já vai estourar, ó. A gente já vai estourar mesmo o Mu, vai arrebentar aí, ó. Vai curar. Lembrando que todas as outras vezes que eu joguei de Mu, eu não tinha Saori, né? A Saori agora é a monstra. Então, eu nem vou atacar o inimigo pra não ficar estacando. A gente dá um ataque básico aqui, ó. Agora vai estourar na nossa lata. Pronto, eu tenho quase três. Sei lá, só tenho três também. Mas a gente já vai tentar estourar na próxima rodada. Vamos ver como é que vai ser o dano do Mu, né? Vou salvar aqui a Juni, porque se flopar o Mu ali. Não, né? Eu tenho que esperar a Saori curar, né? Mas o problema é que ele tá já o básico, isso aí complica a minha vida também. Eu não tava na expectativa do Albafka assim, não. Eu tinha que usar o Mu antes desse mesmo. Ou será que eu aguardo mais uma rodada pro Mu, velho? Ó, eu vou curar aqui, cara, não sei. Tá, vamos lá. Ó, já foi 3, quantos por cento que é de PV, cara? 30%. Então eu tenho mais ou menos 90% de escudo de PV do Mu. Só que quanto que eu causo de dano? Ai, é muito cálculo. Ai, que preguiça de fazer esse cálculo agora. Vamos tacar aqui. Só pra estourar. Desativar todos os negócios e cruzem os dedos, galera. Ó, rodada 3, hein? Mas acho que essa aqui vai dar bom, não. Vai estourar na nossa cara agora, velho. O problema é que, cara, eu poderia trocar o Thanatos pelo. Pelo Mu, né? Mas foi quase. Então a gente tem que esperar aí 4 muralhas. Acho que 4 muralhas destruídas, o Mu dá kill em todo mundo.
O problema que tá sendo mesmo é a Saori, cara. A Saori aqui, ela curou tudo de novo. E também tem uma buff prejudicando a minha recuperação de vida, né? Pô, mas até que aqui deu uma curada boa. Pô, desfez ali a barreira do Mu, velho. Pô, você matou. Vamos ver se eu consigo curar aqui de novo, né? Essa luta vai demorar, mas... vamos focar sempre na vitória, galera. A nossa vitória abençoada aqui vai ser em cima do... ah, vamos colocar no Mu por via das dúvidas, né? É por isso que eu não jogo muito de Mu, porque tem que ter muita paciência. Porque demora, mas se o enrate for garantido, né? E lembrando que o Mu, quando ele elimina Saori, ainda ativa as vitórias abençoadas. Esse aí é um... é uma zica. Vamos lá, acho que já deu uma curada boa aqui. A minha vida tá quase boa. Essa machucou, né, cara? Ó, na próxima vez já vai ativar os sangramentos e tudo aí no Mu. E vai ter um aumento de dano também. Pela luta prolongar demais, né? Foque nisso, galera. Foque nisso. Salve, Jorgson. Seja bem-vindo, Jorgson. A minha... Paulo, tá curando 9k, cara. 9k é desesperador. Eu não vou passar duplo turno pro... eu vou passar duplo turno pra ninguém, velho. Vou dar um ataque aqui, ó. Só pra ele ativar mais um. Pra arrebentar a nossa muralinha, né? Vocês estão ligados? Botei o sangramento aqui da muralha também. O Albap, que ele já teve o... olha, ainda dei mais um... anular Cosmo deles. Então é agora. Levei o sangramento. É, Juni finaliza. Só na chicotada. Só na chicotada. E é isso. Vamos tentar mais vitórias. Com, por enquanto, duas lutas com Mu, dois wins. Mumitou, né, Casarim? Mumitou e ainda deixou ali, ó, a Juni pra finalizar dois da chicotada. Como assim? Ah, sério? Como assim o cara baniu o Shun de Andrômeda, velho? Eu nem uso o Shun de Andrômeda. Tem um menos, cara. Ah, deixa eu ver. Ó, ele não tem controle de novo. Ele tá vendo que eu estou com o time de Mu, mas eu vou arriscar. Vamos ver se ele vai ter a coragem de jogar com aqueles times lá com Mu. Deixa eu ver, ele tá usando comandante? Ele não tá usando comandante. Ele pode usar o mesmo time sem o Xion, né? Ó, mas cara que incomoda o Mu é o Shiryu Divino, óbvio, né? Shiryu Divino com... regaça o Mu. E tem a galera dos Revive também, né? Não é aquela coisa assim, mas... pô, dá pra jogar. Ó, ele foi com o time de Dragão Marinho, velho. Não, aí quebrou minhas pernas, nada a ver. Aí fudeu, né? Porque ele quebra as muralhas do Mu. Daqui eu já quebrou. O Morfeu causou dano que eu perdi.
Tá, vamos ver quem que ele vai querer. Aí ele foi no Mu, eu não sei se seria uma das melhores opções, porque o Mu é o que tem mais PV aqui, né? Ah, problema é que essa Saori não curando nada aí vai ser foda. Vamos ver o que, que vai acontecer aí, né? É, pelo menos a Saori curou agora. Não teremos a participação do Mu, tá? No vídeo mais. Colocar aqui, não sei se vai dar boa ou não, mas vamos lá. É, acho que deu zica, hein? Eu acho que vai dar zica, hein? Não foi dessa vez, né? Aí falhou, né? Não foi dessa vez. Pelo menos a gente tinha que ter uma derrota, né, galera? Porque... a gente... tava com 100% de um rate. Isso não é realidade de ninguém.